Os equipamentos estão dominando tudo. Se eles têm tanta grana, por que precisam da gente? Sei lá. Tô nem aí, Dark. Impossível os exilados serem sacrificados. Eu tava lá quando acabamos com a raça deles. Caralho, como alguém pode comprar um arquipélago inteiro? Eu não tenho inveja. Imagina o que ele deve ter que fazer pra ficar. Você tinha imaginado que a gente ia gravar com isso de novo? Verifica a sua munição. Não esquece de manter o peito cheio. Sem problemas. Uma hora os ghosts vão perceber que é melhor se entregar. Contato inimigo! Aê! Toma essa! Morre, filho da puta! Atingiu o inimigo! Atingiu o inimigo! Eu vou seguir caminho! Thank you.
Tô vendo eles! Acharam a gente! Se abaixe! Vamos parar os caras! Thank you.
Você não tá entendendo. Ele apareceu do nada. Aí desapareceu antes que eu pudesse ir a ele. Ter sido patrulheiro, sei lá. Fala sério. A gente procurou por uns 20 minutos. Aí o Ward avisou alguma coisa que quase cortou a perna dele fora. Era tipo uma armadilha de urso, só que estilo caseiro. Que merda é essa? Não dá pra ver nada aqui. Agora que não tem nada mesmo. Tem certeza que sim. A gente tem que ir. Não é seguro. Nosso lugar é aqui. Nosso lugar era aqui. Agora virou uma bagunça. E aí?
Preciso desse acessório de arma. Sabe onde encontro? Agradeço sua ajuda.
Oi, não precisa ter medo. Não, não. Preciso de ajuda para achar esse lugar. Sabe onde é? Bom, tem um lugar que você pode tentar. Obrigado, de verdade. Sua ajuda para achar esse local é bem-vinda. Talvez você encontre nesse pedaço. Obrigado. Até mais.
esquece. Caso de qualquer suspeita, me fala. Pode deixar, senhor. Estarem de volta. Eu vi eles sempre arrumados. Você só monta, não tem nada aqui. E daí? A gente recebe do mesmo jeito. Já esquivei lugares melhores. E piores. Tiros! Dispararam armas de fogo! Fogo neles! Contato! Vejo combatentes inimigos! Pessoal, me desculpa! Pegaram sua opção agora! Vamos acabar com isso! Thank you.
acho dessa agora? Opa, tudo bem? Não. Tem mais informações sobre isso? Tô sendo sincero, eu não sei de mais nada. Valeu aí, hein? Você tá me incomodando. Deixa em paz.